Raindrops keep on falling on my head. Raindrops, nós podemos traduzir raindrops por drop, gota, ou pingo, né? Pingo de chuva, gotas de chuvas, né? Rain, chuva, drops, gotas, pingos. Então, pingos de chuva, gotas de chuva, keep falling, continuam caindo on my head. Então, raindrops keep falling on my head. Essa estrutura que a gente está vendo assim, ó, they keep falling, né? Então, the raindrops, eles, né, as gotas de chuva, os pingos de chuva, they keep falling. Quando a gente pensa no verbo to keep, a gente pensa em manter alguma coisa. Normalmente, assim, tem uma coisa que a gente usa assim, keep calm. Essa história do keep calm quer dizer, mantenha-se calmo. Keep calm. Mas nesse caso que nós temos aqui, quando a gente usa o keep com um verbo ing depois dele, a gente não quer dizer em manter-se. O que não é muito diferente, né? Porque quando você continua, você se mantém fazendo alguma coisa. É mais ou menos essa a ideia do keep falling, quer dizer, continua caindo, uma coisa que é constante, que se mantém, que não muda, né? Então, keep falling, continua, se mantém caindo, tá? Essa é a ideia do keep. Nós temos algumas frases bem comuns que a gente diz assim, keep going, quer dizer, vamos lá, continua, keep going, não desista, keep going. Nós temos também o keep trying quer dizer, continua tentando. Se você tentou uma vez, errou, tentou de novo, errou, tentou de novo, errou, não importa, continua tentando, continue tentando. Então, keep trying. Então, a gente vê que aqui, ó, no primeiro exemplo que a gente tem o keep e o verbo to go com o ing. Por isso que nós vamos dizer aqui, a expressão é sempre seguida de verbo com ing. Então, keep going, continue, não pare, mantenha-se seguindo. Keep trying, tentou uma vez, tentou de novo, não conseguiu, keep trying, continue tentando. Keep smiling. O dia não saiu daquele jeito que a gente gostaria que fosse, as coisas não estão tão boas, mas não vamos desistir de sorrir. Keep smiling. Just a moment. Keep smiling. Então, continue, né? Está querendo pegar alguém pelo pescoço, mas não faça isso. Keep smiling. Keep smiling. Deixa eu só ver que tem alguém tentando entrar aqui e não está conseguindo. Espera aí, só um instante. Ok. Acho que agora vai dar. Então, keep smiling. Keep growing. Grow é crescer, né? Então, quando eu estou dizendo para alguém, keep growing, quer dizer, continuar crescendo, no sentido de desenvolvimento pessoal. We need to keep growing. Nós precisamos continuar nos desenvolvendo. Keep growing. Outra expressão. Keep focused. Keep focused and keep studying. Mantenha o foco. Continue focado. And keep studying. E continue estudando. Keep focused and keep studying. Então, com esses exemplos aqui, a gente tem vários exemplos da palavra, do verbo keep, seguido de um outro verbo com o ing, e que dá essa ideia de continuidade. Isso aí, vamos lá, continue fazendo isso, né? Vamos repetir então. Keep going. Keep trying. Keep smiling. Keep growing. Keep focused. And keep studying. Keep coming to Monday classes. Keep
coming. Continuem vindo para as aulas de segunda. Keep coming to Monday classes. Ok, agora vamos ver essa frase, então, na música. Raindrops keep falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit those. Raindrops are falling on my head. They keep falling. Então, voltando. Raindrops, rain, chuva, drops, gotas ou pingos de. Pingos de chuva, gotas de chuva, keep falling, continuam caindo on my head, na minha cabeça. Vocês vão ouvir que ele não fala head tão aberto como eu falo. Ele fala head, keep on my head, on my head. Esse tipo de diferença é normal, né, de uma pessoa, e principalmente na hora que está cantando, né? Às vezes tem essa diferençazinha de pronúncia, né? Normalmente a gente usa a palavra head mais aberta, né? Head, mas na música ele vai falar um pouquinho mais fechadinha. Então, and just like. E lembra que esse like aqui não é o like de gostar, mas de igual a, como. Então, assim, e assim como, and just like, então ele está fazendo um comparativo. The guy, o cara, a pessoa, whose feet, cujos pés, are too big for his bed, são grandes demais para a sua cama. Isso acontece com aquelas pessoas que são um pouquinho maiores, no meu caso não tem problema, porque com o meu tamanho, fico em qualquer lugar, né? Mas tem, né? Eu conheço algumas pessoas da minha família que têm esse problema, né? Que fica sempre com o pé para fora da cama, porque são muito altos, né? Their feet is too big for the bed. Então, o que é essa expressão feet are too big for his bed? Quer dizer o quê? Que essas pessoas estão num lugar que não é para elas, que não é adequada. É quando a gente se sente que isso não tá como deveria ser, né? Não estou me sentindo, essa cama não é para mim, né? Essa é a ideia. Então, pingos de chuva caindo na minha cabeça, e assim como o cara, né, que o pé é maior do que a cama, ou seja, ele se sente desconfortável, nothing seems to fit the. Nothing, nada, seems to fit. To fit é ter o tamanho certo de alguma coisa, é servir, é se ajustar. Então, igual ao cara que não se ajusta à cama, nada parece se ajustar. As coisas parecem que não estão dando certo. Essa é mais ou menos a ideia. Nothing seems to fit. Those, esse those aqui está se referindo ao raindrops, tá? Na música, em função da métrica, o those está aqui nessa frase. Mas esse those pertence a those raindrops, aqueles pingos de chuva, ou aquelas gotas de chuva, are falling on my head. Continuam caindo na minha cabeça. They keep falling. Esse they eu posso traduzir como elas, se eu pensar em gotas de chuva, ou eu posso traduzir como eles, se eu pensar em pingos de chuva. Então, they, os pingos de chuva, as gotas de chuva, keep falling, continuam caindo. E essa questão de pingos caindo na nossa cabeça tem essa ideia de estar desconfortável, né? Não tá legal, ok? Let's repeat. Raindrops keep falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling.
Vamos ouvir esse pedacinho, já que essa é uma música bem curtinha, a gente pode ir e voltar mais vezes. Lembra que tem que cantar para a música dar certo, mesmo que das primeiras vezes a gente não consiga cantar tudo, não importa. Se mantenham tentando, nem que seja a primeira e a última palavra. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So, ouviram como ele falou head? On my head. Então, a gente vai falar head. Claro que acompanhando aqui, a gente até pode usar o head, mas a pronúncia normal é head. A gente vai ouvir pouquíssimas pessoas falando head, on my head. Ok? So just did me some talking to the sun. Essa é a próxima frase que a gente vai ver. E aqui ela tem uma organização que não é muito comum, que é essa, ok, so, então, I just, eu acabei, eu só, did, fiz, esse me, gramaticalmente, ele não está correto aí, porque se eu tenho, a gente conversou sobre isso em algumas aulas anteriores, né? Se eu faço alguma coisa, né? Para mim mesmo, seria o myself. Nesse caso, esse me, ele só está enfatizando. É como se fosse, tipo, eu mesmo. Eu mesmo acabei de fazer alguma coisa, né? Some talking to the sun, né? Alguma conversa, um pouco de conversa, uma conversinha com o sol. Então, essa tradução literal aqui, ela é muito estranha. O que quer dizer isso? I just did me some talking to the sun. Quer dizer, eu acabei, né, de bater um papo com o sol. Eu acabei de ter uma conversinha com o sol. Tá? Então, esse some talking tem essa ideia. Let's just do some talking. Essa expressão é bem comum. Let's, vamos, just do, como está aqui, just do, não passado, né? Presente, just do, some talking. Vamos ter uma conversinha, vamos bater um papo. O que não é muito comum é ter essa repetição desse me aqui no meio. Mas se a gente tirar o me, essa é uma expressão bem comum. Let's just do some talking. Vamos só bater um papo, não vamos falar de nada muito especial. Let's just do some talking. Eu posso dizer, I need to do some talking to my boss. Eu preciso bater um papo com o meu chefe, eu preciso ter uma conversinha com o meu chefe, tá? Mais ou menos essa é a ideia. Então, so I just did me some talking to the sun. Outros exemplos. Do some talking, então, quer dizer talk a little, conversar um pouquinho, ter uma conversinha, bater um papo. I did me some talking, por causa desse did aqui, a gente vai usar no passado. I talked a little. Nós conversamos um pouco ano passado. Um outro exemplo. I got me a good price for that old car. Então, agora, I got me, eu consegui para mim, né? Eu dei um jeito, eu mesmo consegui. Então, ao invés de usarmos o do, aqui a gente pode usar o got, o get no passado, né? I got me a good price for that old car. Eu consegui para mim, né? Um bom preço por aquele carro velho. Então, I managed, a ideia é I managed to get a good price for that old car. Então, eu consegui, para mim, a ênfase, né? Um bom preço por aquele carro velho. Então, é normal a gente usar essa ideia do I just did some talking to the sun. O que ele quer dizer com isso, então? So, I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done.
Sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. Então, so I just did me some talking to the sun. Então, eu bati um papo com o sol. Por que ele vai bater um papo com o sol? Por causa aquelas gotas de chuva que ficam caindo na cabeça dele. Então, ele foi resolver o problema, bater um papo com o sol. And I said, e eu disse, I didn't like the way he got things done. Nessa conversinha que ele teve com o sol, ele disse que ele não gostou da maneira que ele, o sol, got things done. To get things done é fazer as coisas. A maneira como alguém faz as coisas. E é interessante que a gente normalmente comenta que o sol não é pessoa. Se sol não é pessoa, a gente normalmente se dirige ao sol como it. Por que que aqui ele usa he ao invés de it? Então, isso é uma coisa que acontece muito quando a gente personaliza um objeto ou uma coisa. Então, veja que a gente não conversa com o sol. A partir do momento que eu digo que eu estou conversando com o sol, eu estou personificando o sol. E se eu personifico, aí sim eu posso usar he ou she. Quando a gente está contando uma história lá, a história da caneta e do lápis que se encontram para... A partir do momento que eu penso, eu vou contar a história da caneta e do lápis que se encontram, se encontrar e conversar são ações humanas, ações de pessoas. Se eu estou dizendo que o lápis e a caneta fazem isso, eu posso deixar de usar o it e passar a usar o he ou she. Então, em fábulas, por exemplo, quando a gente está contando história de animais e a gente dá nome aos animais e dá uma personalidade aos animais, a gente deixa de usar o it e passa a usar he ou she. Da mesma maneira como acontece com os animais de estimação, né? O teu cachorro, ele tem... a gente personifica, ele tem nome, a gente trata de uma maneira diferente. Então, a gente não usa it para os animais. A partir do momento que a gente deu o nome para o animal ou para a coisa, deixa de ser it e passa a ser he ou she. Ok? Então, nesse caso, esse he refere-se ao sol. Então, ele foi conversar com o sol e ele disse que ele não estava gostando da maneira como o sol está fazendo as coisas. O que é a reclamação dele? Sleeping on the job. O sol está dormindo no trabalho, está dormindo no serviço. O serviço dele é ter um dia ensolarado. E se o sol não faz o trabalho dele, fica dormindo no trabalho, a gente tem a chuva. Né? E por que o sol não está fazendo as coisas direito, está dormindo no trabalho? Raindrops are falling on my head. Pingos de chuva ficam caindo na minha cabeça. They keep falling. Ok? Let's repeat. So, I just did me some talking to the sun. A pronúncia desse, que a gente usa talking, não vamos usar esse L não pronuncia. Talking. I just did me some talking to the sun. And I said, o D também não pronuncia. Ó. And I said, I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job. Sleeping on the job. Sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head. My head. They keep falling. Let's sing. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those
Raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head, they keep falling. É gostosinha de cantar, né? Eu gosto dela. Apesar de a gente ficar falando assim, chuva caindo, né? Mas ela parece bem animadinha. Ei, não consigo virar? Aqui. Outra expressão que a gente vai ver aqui, it won't belong. It, a situação, will not, então nós temos aqui a negativa do futuro, belong, não será. Se eu traduzir literalmente, ele é a situação, não será longa, né? A situação não será longa. O que eu vou dizer? Não vai demorar muito. It won't be long, não vai demorar muito, não demorará muito. So, to be long significa ser longo ou demorar. Então, eu posso falar em to be long if I'm talking about my hair. My hair is very, not true, but okay. My hair is very long. Meu cabelo é, verbo to be, is very long. Muito longo. Então, meu cabelo está muito longo, ou está muito comprido, ou é muito longo. It won't be long, nesse caso já, I won't be long, eu não vou ser muito longa, eu não vou ser muito comprida, não. Quer dizer o quê? Eu não vou demorar. I won't be long. The class won't be long. 1 hour, as always. Almost 1 hour. So, our class won't be long. A nossa aula não será muito longa. Ou I won't be long. Will the meeting be long? A reunião será longa? Will the meeting be long? Will the movie be long? Will it vai ser muito longa a nossa conversa? Will be long, ok? Vamos ver então isso na frase. But there's one thing I know. The blues they sent to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Mas there's one thing. Mas há uma coisa, tem uma coisa, mas tem uma coisa. But there's one thing. I know, eu sei. Tem uma coisa que eu sei. I know the blues. Blue, azul. Mas lembra que blue, de cor, é um adjetivo. Adjetivos em inglês nunca tem plural. Então, em português tem. A casa azul. The blue house. As casas azuis. Eu vou concordar. Adjetivo, plural, substantivo no plural. Em português, a gente concorda isso. A gente tem que mudar, variar, né? Singular com singular, plural com plural. Mas em inglês, adjetivo não tem plural. Blue é sempre blue. Eu nunca vou ter blues. Azuis não será blues. Nunca. Continua sendo blue. Então, a casa azul, the blue house. As casas azuis, the blue houses. Então, houses eu coloco no plural, mas o blue não. E esse blue, então, não é o mesmo blue do azul. Esse blue sempre com S. Nesse caso, esse blue que a gente vai falar aqui, que é a coisa, é o sentimento, nunca é no singular. Então, apesar de ser parecidas as palavras, a gente não vai confundir. Porque blue de azul é só blue, não tem S. Blues de tristeza, de ficar chateado, de estar na fossa, né? É sempre com S. Tá? Então, the blues, they sent to meet me. Então, a tristeza que eles... Aqui, esse eles, a gente continua falando sobre os pingos de chuva. Eu não sei se vocês sentem assim, mas às vezes, o dia como estava hoje, um dia mais cinzento, algumas pessoas se sentem tristes, a gente fica mais amuadinho, né? Quando o dia está
chovendo, né? A chuva, ela traz, assim, um momento mais de introspecção, de ficarmos mais calmos, né? Enquanto que um dia ensolarado, ele anima a gente fica mais animadinho, a gente fica mais feliz, né? Então, nesse caso, o que ele está dizendo? Que os pingos de chuva, as gotas de chuva, estão mandando para ele blues, a tristeza que esses pingos enviam para me encontrar, to meet me, para mim, tá? Won't defeat me, não vão me vencer, to defeat, não vão me derrotar, tá? Quer dizer, pode vir, o sol pode tirar folga, o sol pode dormir, podem vir os pingos de chuva, mas isso não vai me derrotar. It won't be long, não vai demorar muito, till happiness steps up to greet me, até que a felicidade, happiness, steps up. Step é dar um passo, up, um passo acima. Então, essa coisa de step up é se posicionar, é aparecer, é quando você vai enfrentar alguma coisa, a gente diz step up, tá? Então, a felicidade vai se pronunciar, ela vai aparecer, ela vai chegar, né? To greet me, para me saudar, para vir comigo, para ficar comigo, né? Para me saudar. Esse till, nós temos um apóstrofozinho, a gente já falou sobre isso. Os apóstrofos, eles aparecem quando a gente tem uma redução de palavra. Então, a palavra aqui é until, mas nesse caso a gente fala só till. Então, ao invés de until, até, a gente está falando só o till, que também vai significar até. Let's repeat. But there's one thing I know. The blues they send to meet me, sorry. The blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Muito rápido? But there's one thing I know. The blues they sent to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Let's sing. From the beginning, do começo. Primeira estrofe vai ficar belezinha. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Essa é mais dificilzinha de achar o tom, né? Raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Ok.
Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining. 'Cause I'm free, nothing's worrying me. Então, vamos lá. Raindrops keep falling on my head. Pingos de chuva, gotas de chuva continuam caindo na minha cabeça. Quer dizer, estão tentando me derrubar, mas não vou deixar. But that doesn't mean, mas isso, that o quê? E o que que não significa? O fato de estar chovendo na minha cabeça, né? Mas isso não significa, doesn't mean, my eyes, os meus olhos, will soon, logo, be turning red. To turn é virar, mudar, ficar diferente. Então, os olhos estão normais, mas ficarão vermelhos, vão se tornar, vão mudar. Essa é a ideia do be turning, to turn de mudar. Então, mas não significa que os meus olhos logo ficarão vermelhos. Por que vão ficar vermelhos? Porque eu estou triste, porque né, estou na tristeza e eu vou chorar. Não. Aquilo está dizendo o quê? Não significa que os meus olhos vão se tornar vermelhos. Crying is not for me. Chorar não é para mim. Crying is not for me. Então, mesmo que a coisa esteja ruim, crying is not for me. Não vou chorar, os meus olhos não vão ficar vermelhos. 'Cause. Então, lembra que esse 'cause é o mesmo do because, só que aqui a gente está omitindo o be. Então, eu não falo because, é só 'cause. Também é possível, tá? Principalmente em música, a gente usa muito, e na fala, é muito mais fácil de falar 'cause do que because. Então, 'cause I'm never gonna stop. Eu nunca vou parar a chuva reclamando. É aquilo que a gente diz, se chorar resolvesse, eu já teria chorado. E essa é a ideia. Então, apesar de estar chovendo na minha cabeça, eu estar triste, eu não vou chorar, porque chorar não é para mim. Por quê? Porque eu nunca vou parar, vou fazer com que os pingos parem de cair na minha cabeça, porque eu estou chorando. Então, gonna, lembra que é a junção do going to, futuro, né? I'm never gonna stop. Eu nunca vou fazer a chuva parar, stop the rain, by complaining, reclamando. Because I'm free. E também porque eu sou livre. Sou livre. I'm free. Nothing is worrying me. Nada está me preocupando. Nothing is worrying me. Tô triste, né? Não adianta chorar, porque chorar não vai resolver nada. Eu sou livre, né? Nothing is worrying me. Nada está me preocupando. Let's repeat. Raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Again, raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop. I'm never gonna stop the rain by complaining, 'cause I'm free. Nothing's worrying me.
Okay, let's sing. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Be turned, greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Almost finishing. Quase terminando. Última estrofezinha. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, because I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Então, aqui a gente tem uma repetição da última estrofe. Vamos só repetir mais uma vez. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Okay, let's go. Last part. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my
will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. It won't be long till happiness steps up to greet me. The raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me.